Rapaziada, e aí, gente, como é que vocês estão? Tudo bem? Gente, hoje eu escolhi esse lugarzinho aqui para fazer esse vídeo. Como vocês viram aí no tema do vídeo, eu consegui comprar uma casa, um apartamento, na verdade, lá no Brasil. Já faz 2 meses que eu comprei essa casa. Eu tava me guardando para poder falar isso para vocês, né? Eu esperei que as coisas acontecessem para depois eu poder vir aqui falar. E graças a Deus foi uma grande vitória, entre outras que Deus vem me dando aqui, né? Tem outras que já estão a caminho também. Logo, logo vocês vão ver. Eu aprendi que muitas das coisas que a gente está em processo, que está para acontecer, a gente tem que ficar calado. A gente não pode estar falando, né? Eu não sei se vocês lembram, mas algum tempo atrás eu fiz um vídeo, alguns anos atrás, onde eu tinha recebido uma proposta para vir trabalhar aqui na Alemanha. E nessa proposta, eu convertendo o salário de euro para real, eu ganharia 17 mil reais por mês. De tanto abrir a boca e falar as coisas antes do tempo, não aconteceu. A verdade é que não aconteceu. E eu não vim para a Alemanha. Tive a segunda oportunidade de estar aqui na Alemanha. E dessa vez eu não falei nada para ninguém. E aconteceu. Sabe? E hoje eu não ganho 17 mil reais em dinheiro. Eu ganho muito mais do que isso. Mas hoje o que eu quero falar para vocês, cara... Primeiramente eu vou falar um pouco do apartamento, tá? O apartamento que eu comprei foi lá em João Pessoa. João Pessoa, que é hoje considerado um dos melhores lugares para se morar no Brasil, né? Só pesquisar no Google, vocês vão ver. Foi um apartamento muito bom. O apartamento tem 2 quartos. Tem piscina, sala de jogos, uma boa localização, perto da praia. Então assim, um sonho. A minha intenção não é voltar para o Brasil para morar no Brasil. De momento eu não tenho a mínima intenção de voltar a morar no Brasil, mas foi um investimento que eu fiz e eu tô muito feliz com isso. E o mais legal, cara, disso tudo é que a parcela desse apartamento que eu vou pagar, eu pago com 1 dia de trabalho aqui na Alemanha ou lá na Espanha. Aqui na Alemanha eu poderia até pagar quase 2 parcelas, que foi financiado, tô pagando mensalmente, mas não me afeta, sabe? Eu vou pagar sem sentir, então vai ser tranquilo. Então assim, como vocês sabem, eu tenho 2 filhas, então a ideia é deixar uma casa para cada uma. Então uma já tem a sua garantida lá no Brasil, né? Tô pagando pouco a pouco. E graças a Deus foi um bom apartamento, foi um bom investimento. E gente, se não fosse por uma pessoa, né? Se não fosse primeiramente por Deus, e se não fosse por um parceiro meu, um amigo, eu não teria conseguido comprar. Não só a questão financeira sim que eu conseguiria comprar, mas a questão assim de impulsionar, sabe, a investir em alguma coisa. Muitas das vezes as coisas não andam, não vai para frente com a gente não consegue nada na vida por conta do círculo de amizade que temos com quem andamos. Então é muito importante isso. Meu amigo Léo, Leonardo DiCaprio, não, não é esse aí não, tá? É esse aqui, ó. Meu amigo Léo e sua esposa Lauriane, que são hoje como pessoas assim, mais que da família da gente, é um cara que sempre tá me impulsionando para frente. Então por conta desse cara foi que esse apartamento saiu. Inclusive vamos ser vizinhos lá em João Pessoa um dia. Uma coisa, pessoal, vocês que pretendem vir morar aqui na Europa, lá na Espanha, né? Eu tenho certeza que todas as pessoas que pensam em vir morar aqui, elas pensam assim: eu vou juntar um dinheiro e eu vou comprar uma casa no Brasil, ou isso ou aquilo, ou montar algo para mim no Brasil e vou voltar. Geralmente isso não acontece, tá? Porque quando a gente vem aqui para a Europa, a gente começa a se acostumar com a qualidade de vida, com a segurança, com a paz que esse lugar nos transmite, com as oportunidades de poder ter as coisas. É muito raro que isso aconteça. As pessoas dizem assim: ah, eu tô indo para a Europa, eu vou trabalhar, vou juntar o dinheiro e volto no Brasil. Gente, eu vejo pouquíssimos casos assim. Muitas das pessoas que voltam para o Brasil é porque não suportaram passar o período, né? O período de luta, o período de dor aqui da Europa, que é trabalhar, trabalhar duro, trabalhar no campo, trabalhar limpando, né? E é uma diferença muito grande, principalmente na limpeza, que é limpar uma casa no Brasil é totalmente diferente de limpar uma casa aqui, tá? Depois eu vou fazer um vídeo sobre isso, até mostrando essa parte de limpeza. Já aproveitando aqui para falar para vocês que a partir de setembro voltam os vídeos toda semana, praticamente todos os dias. Inclusive a gente está criando um catálogo novo de vídeos, onde vai incluir também vídeos para criança. Vamos falar alguma coisa também sobre a questão do idioma, então vocês se preparem. Esses dias realmente eu estou bem sumido, mas com o meu propósito de vitória, com o meu propósito, eu vim aqui na Alemanha para conquistar algo, né? E graças a Deus um deles já foi conquistado,
que foi a minha casa lá no Brasil, e o outro tá a caminho, que eu vou guardar para falar muito em breve, tá? Eu botei na cabeça que agora o meu processo é um processo de construção. Esse ano eu faço 41 anos e o que eu tenho que fazer realmente é investir. Então eu estou investindo em tudo que eu posso. Essa parte de conquistas, muita gente vem aqui e volta sem nada, cara. Muita gente vem aqui e passa 20 anos aqui e não tem nada. Cara, isso é muito complicado. A gente tem que ter um propósito na vida, falar, cara, por que eu estou indo aí? Será que é só buscando segurança? Tudo bem, se é só segurança você vai ter, mas você vai viver só na parte de segurança? Será que você não quer comprar uma casa aqui na Europa? Será que você não quer comprar uma casa no Brasil para tua mãe, para teus pais? Será que você não quer abrir um negócio, investir, sabe? Para que você tenha uma aposentadoria mais tranquila em um futuro? Então é muito importante vocês virem para cá sabendo que aqui é um investimento para um futuro. Porque o trabalho aqui são muito duro e com certeza você não vai aguentar trabalhar tantos anos aqui na Europa. Então, rapaziada, ó, é muito importante isso, cara, que vocês venham pra cá, mas que vocês venham com esse pensamento de eu vou trabalhar, sabe? No primeiro ano isso não vai acontecer, eu não vou conseguir comprar muita coisa, né? No segundo ano também vai ser bem difícil, porque os primeiros anos realmente são anos onde a gente foca nos documentos. Então, depois que os documentos saem, aí as oportunidades, as portas vão abrir muito mais pra vocês. Tá? Vocês vão poder conhecer outros países, ó, como agora mesmo eu estou aqui em um interiorzinho aqui na Alemanha. Então essa é a mensagem que eu quero deixar aqui para vocês, tá? Tenham fé, perseverem, vão até o fim que vocês vão conseguir, tá bom? Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se você gostou, deixa o seu joinha aqui embaixo. É muito importante para mim, é muito importante para esse canal. E lembrando uma coisa, gente, se vocês precisam comprar passagem aérea para viajar aqui para a Europa, para o Brasil, para qualquer lugar que seja, chama a Jacob Turismo. A Jacob Turismo é uma parceira nossa aqui do canal. A gente tem uma atendente especializada própria aqui para o canal Espanha Moral. Então é só chamar ela, o telefone está aqui embaixo. Chama Islene, eu vim através do canal Espanha Moral e eu quero o meu desconto. Com certeza vocês vão ter o melhor preço e atendimento, tá bom? Um abraço e um cheiro.